Primeiro-Ministro contente com a decisão do Presidente da República, nebese apoia o mandato do governo da Walu Toramata. Sr. Presidente, bom dia. Bom dia. Sempre prazer, honra. Relaciona com a declaração do Presidente da República, José Ramos Ortanian, nebese teten, se apoia o governo da Walu to mandato remata. Primeiro-Ministro Toramata Ruak sente contente, também o Presidente e a vontade atualmente na fato em governação nem. Sr. Presidente, repete fila, nem minha intenção, e eu, nesse membro, chefe do governo, contente a sua posição, Sua Excelência, Sr. Presidente. Também nessa matéria, eu tenho a nação sobre o índice e tenho outro, ao esforço bom, né, para assegurar a estabilidade política no governativo e tenho a nação. Também tenho a tirar a carta e tenho a experiência rássica. E 2017, 2018, 2020, nela ajuda. Pelo contrário, o Lula tem a nação, o Bafale Couto, que tem a rito. Então, não tem experiência de ter raça, portanto, eu me contente com os esforços, Sua Excelência, o Presidente, e nem repete bebê. Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo 8 no Resinhat, a linha Ida define Presidente da República Maxef Estado, símbolo no garante independência nacional na unidade Estado-União, na instituição democrática Sira, e funcionamento regular. Aderto Ximenes, bem-vindo Ximenes, GMN.